grupo Renascença, companhia de teatro, comemora 25 anos de atuação em Montenegro. Eles viajam pelas cidades do Brasil e do exterior com a peça Os Descasados. Os Descasados, ela é uma farsa, o gênero da farsa. O que, que a gente trabalha? Como as imagens que vão ser mostradas são figuras que têm uma maquiagem bastante forte, os movimentos são grandes, são gestos amplos que a gente trabalha, que é uma característica da farsa, com protuberâncias, com o grotesco de máscaras e protuberâncias na parte física das personagens, né? O espetáculo foi vencedor do 2º Festival de Teatro de Gravataí, promovido pela Fundarc, Prefeitura e Sesc. Ao todo, foram 17 grupos participantes de várias regiões do estado. A indicação de melhor figurino, a indicação de melhor atriz para Gina, o prêmio de melhor maquiagem para Gina. Eu tive também a felicidade de ganhar o prêmio de melhor ator e diretor. E principalmente, então, o primeiro lugar do festival entre 17 grupos de todo o estado. Então, nesses 25 anos, a gente agora que viemos desse festival de Gravataí, que realmente foi bastante emocionante também para nós, justamente nesse ano tão marcante, onde a recepção do público com espetáculos Descasados foi excelente. Uma plateia que praticamente lotou o Teatro do Sesc de Gravataí, aplaudindo de pé antes mesmo da peça ter fechado, ter encerrado, né, de ter apagado as luzes, o pessoal já se levantando, aplaudindo. Gina Samantha, que foi indicada como melhor atriz do festival, ressalta a importância do trabalho em grupo para conquistar o prêmio. Em relação ao prêmio de melhor espetáculo, foi uma grande surpresa mesmo. E a gente até conversa muito que é todo um conjunto, né? Se a iluminação não estiver boa, se a sonorização não estiver boa, então a gente não tem aquela base para fazer um bom trabalho. E os nossos companheiros, o João na luz e a Josi no som, nos ajudaram muito para ter essa base, para ter a confiança neles e ter a confiança em nós dois para fazer um bom trabalho no palco, para divertir todo mundo, que foi muito, muito divertido, muito, muito emocionante também.